Oportunidade: taxistas podem aprender inglês e espanhol. Meio ambiente: reciclagem de óleo vira exemplo de cidadania. Inclusão: a fotografia ajuda no aprendizado. O Mandando Ver leva você ao drama e à emoção com Al Pacino. Cultura e entretenimento na nossa agenda cultural. Começa agora o Lente Aberta. Muita gente sabe que o óleo descartado de maneira inadequada pode trazer sérios riscos ao meio ambiente. O que nem todos sabem é que este óleo pode ser reutilizado na fabricação de sabão e biodiesel. O repórter Flávio Coelho aponta soluções para a reciclagem do produto. André! Oi, sabão. Desde 2007, Andréia transforma o óleo de cozinha em detergente. Aprendeu uma receita simples com uma amiga e fabrica o produto recolhendo o óleo usado dos vizinhos. Jogava em qualquer lugar. E agora, aí eu vi que a Andréia estava fazendo sabão, né, reutilizando o óleo, e agora eu sempre entrego para ela. É uma maneira de reutilizar o óleo e a gente não descartar ainda de maneira errada. A dona de casa vende o produto para ajudar nas despesas. E hoje, entende a importância do trabalho para o meio ambiente. O tempo que uma pessoa chegou em mim e falou para mim que eu estava fazendo bem para o meio ambiente, porque as pessoas jogam muito no terreno, jogam em vaso sanitário, em pia. O detergente produzido com soda cáustica, água e óleo usado fica pronto em 40 minutos. O resíduo serve também para produzir combustível. O biodiesel é um combustível, um biocombustível, e que é produzido a partir de óleo de cozinha. Existem cooperativas que têm trabalhado com isso, no sentido de recolher o óleo utilizado, principalmente em restaurantes, em bares, em estabelecimentos que utilizam uma quantidade muito grande de óleo. Aqui nessa escola em Ribeirão Preto, a conscientização ambiental já faz parte das atividades extracurriculares. Os alunos aprendem a importância de reutilizar o óleo de cozinha. O projeto, realizado há 5 anos, incentiva a produção de biodiesel. A questão ambiental, ela está implícita nas disciplinas. Então, as professoras sempre retomam esse assunto em sala de aula e associamos essa temática também aos nossos projetos. Então, a partir dos 2 anos de idade, nossas crianças já estão estimuladas a não desperdiçar, a reciclar, né? E essa conscientização, ela é repassada às famílias. Lisa aprendeu fácil a lição em sala de aula e leva a tarefa para dentro de casa. Importante porque é uma coisa que está totalmente ao nosso alcance. Não é uma coisa impossível de se fazer, é uma coisa bem fácil. É fácil você levar um óleo à escola ou você reciclar qualquer outro produto, pois hoje existem vários projetos como esse que fazem a reciclagem ficar bem mais fácil. Eu acho sim, né, que as crianças, quando pequenas, elas aprendem e chegam em casa e passam isso para suas famílias. Então, é muito importante. Isso conscientizando mais pessoas, o meio ambiente agradece. Especialistas analisam poluição visual em Ribeirão Preto. O maior problema encontrado são as fachadas de lojas. A utilização de outdoors e painéis para divulgação de lojas, bares e estabelecimentos em Ribeirão Preto sempre foi uma questão complicada, já que o aumento desses recursos causa a chamada poluição visual. Por isso, foi criada a Lei Cidade Limpa, que estipula regras para o uso correto de propagandas externas dos locais comerciais. Os donos de estabelecimentos que não se regularizarem serão multados em até R$10 mil. Caso o comerciante tenha dúvidas sobre a aplicação da lei, pode entrar em contato com a Secretaria Municipal da Fazenda ou a Prefeitura local. O Banco de Leite de Ribeirão Preto incentiva a doação para garantir os estoques. O leite é encaminhado para bebês que nascem prematuros ou que estão doentes e internados no Hospital das Clínicas. Para ser doador é simples, basta entrar em contato com o Banco de Leite e depois pegar as orientações. Os profissionais vão até a casa para recolher a doação. Mais informações pelo telefone 3610-8686 ou na própria instituição, que fica na Avenida Santa Luzia, 387. O horário de atendimento é das 8 da manhã às 4 da tarde. A seguir, vagas abertas para aprender idiomas. E ainda, confira as dicas da nossa agenda cultural. A gente volta já! SEST, SENAT e SEBRAE, 3 empresas que se uniram para criar oportunidades. Elas oferecem cursos gratuitos de inglês, espanhol e gestão de negócios.
O programa é voltado para os taxistas de Ribeirão e região. Rogério Morotti conta pra gente como participar. O programa Taxista Nota 10 do SESC Senat, em parceria com o SEBRAE, foi desenvolvido em 2011 para elaborar cursos de inglês e espanhol e também de gestão de negócios para os taxistas, visando a Copa do Mundo de 2014. Porém, a procura foi muito grande em todo o Brasil e também chegou aqui em Ribeirão Preto, onde a procura também pelos taxistas está sendo muito grande. Quem vai falar com a gente sobre o programa é a responsável, a coordenadora do SESC Senat aqui de Ribeirão Preto, Inês Artal. Inês, como que funciona o programa? Rogério, o programa é de graça. Os profissionais do táxi da nossa cidade e da região podem nos procurar na rodovia Anhanguera, quilômetro 319, para fazer a inscrição e receber o material didático para fazer o curso à distância. E como que funcionam as aulas, já que são à distância, tudo feito por eles mesmos, né? Exato. O material ele é autoinstrutivo, então o aluno tem que ter disciplina. Talvez para alguns não venha a ser muito fácil isso, mas é um exercício de educação. O candidato ao curso tem que ter disciplina para diariamente pegar esse material, ler, acompanhar, fazer os exercícios. E durante um ano, ele se sentindo apto para ser avaliado, ele pode agendar conosco uma avaliação e receber o certificado do idioma que ele escolheu. No caso, é inglês e espanhol. Ô Inês, e os taxistas que já participaram do programa, como é que está sendo o desenvolvimento, o resultado, os resultados são positivos? Esse pessoal já consegue estar trabalhando melhor em eventos como a Agrishow, a Stock Car, que traz muitos turistas até do exterior para Ribeirão Preto? Eles se inscrevem aqui conosco e depois, periodicamente, a gente tem ligado por amostragem, não estamos ligando para todos, mas nós ligamos por amostragem para um, para outro, para saber como está e, inclusive, para estimular, porque a gente sabe que quando depende da gente, não tem uma presença, né? Não é presencial, é à distância, é preciso ter um acompanhamento e um estímulo e, de vez em quando, a gente faz esses contatos. Nesses contatos, nós observamos que a maioria já teve resultado sim. Oi, Inês, e além dos cursos de inglês e espanhol, também os taxistas podem fazer um curso de gestão de negócios, né? Como é que funciona esse curso? Então, Rogério, o curso de gestão de negócios, ele vem a calhar para essa classe e, assim, tudo é feito em cima de pesquisa. Então, nós sabemos que a maioria dos profissionais que estão no táxi são autônomos. É um negócio de família, é uma coisa que vem de geração para geração e tal. E, às vezes, isso tudo começou de uma forma sem o devido profissionalismo que é necessário nas nossas profissões. Então, esse nódulo gestão de negócios traz aí, através de um tabloide, de um jornalzinho mensal, informações voltadas para a gestão do negócio que ele exerce, que ele tem. E no decorrer de 15 meses, porque são 15 edições, ele pode encaminhar os selos que vem em cada edição para uma caixa postal e receber o certificado do curso Gestão de Negócios. Inês, o SESC Senat atende em todo o Brasil. Quantas vagas estão disponíveis em todo o Brasil, já que o curso é gratuito para os taxistas? Então, o SESC Senat atende sim em todo o Brasil e a meta é bem arrojada. São 80 mil taxistas a serem treinados no Brasil inteiro. Aqui em Ribeirão Preto, vocês esperam atender quantos taxistas? Olha, o nosso intuito é atender todos. Esse é o nosso desejo. Nós sabemos que há limitações, às vezes nem todos poderão se interessar, nem todos são os donos do negócio, às vezes tem os terceiros que trabalham e tal, mas quantos nos procurarem, nós atenderemos. Ok, eu agradeço a Inês. Então, para os interessados, os taxistas aqui de Ribeirão Preto em fazer o curso de inglês e também de espanhol, devem entrar em contato pelo telefone 3797-6600. Já para os interessados em fazer o curso de gestão de negócios, o telefone é outro, é um 0800-728-2891. Lembrando que o SESC Senat aqui em Ribeirão Preto fica na rodovia Anhanguera, quilômetro 319. Eu volto aí nos estúdios com vocês, Larissa e Natália. Quer se divertir? Então confira os destaques da nossa agenda cultural com Lucas Moreira. Olá, a agenda dessa semana traz dicas de cultura e lazer para você curtir com toda a família. No dia 28 de agosto, no Galpão de Eventos do SESC, o Grupo Sena apresenta o espetáculo Heróis, O Caminho do Vento. A peça conta a história de três personagens que trazem diferentes sequelas da guerra. As sessões acontecem às 7 e às 9 da noite.
O ingresso é grátis e deve ser retirado com uma hora de antecedência nas bilheterias. E para você que ainda não definiu qual é a sua profissão, no dia 21 de setembro acontece mais uma edição do Programa de Informação Profissional da UNAEP. Durante o evento, a universidade é transformada em uma grande feira de profissões e oferece gratuitamente eventos educativos, culturais e esportivos a todos os visitantes. Participe! E a última dica de hoje é a exposição Amílcar Desenhos e Esculturas. Está aberta para visitação gratuita até o dia 26 de setembro no Instituto Figueiredo Ferraz. Entre as obras estão diversas telas de um dos escultores mais representativos da arte brasileira contemporânea. O Instituto Figueiredo Ferraz funciona de terça a sábado, das 2 às 6 da tarde, e fica na rua Maestro Inácio Stabile, número 200. Essas foram as dicas da agenda dessa semana. Até a próxima! No próximo bloco, grupo de voluntários ajuda em projetos de fotografia em bairro de Ribeirão Preto. E no Mandando Ver, o filme que rendeu Oscars de melhor ator para Al Pacino. Você já pensou que o tipo de tênis usado na prática esportiva pode influenciar no rendimento do atleta ou mesmo de quem faz uma simples caminhada? Pois é, Natália, a combinação errada entre o tipo de pisada e o calçado pode gerar sérios problemas. Em um país que, segundo o Ministério da Saúde, 30% das crianças têm sobrepeso e metade delas são obesas, a consequência da prática esportiva deve começar cedo. Mas quem caminha, sabe escolher o tênis adequado? Eu peguei uma chuteira que eu jogo bola de sábado, de final de semana, coloquei ela e vim dar uma caminhada, uma voltinha aqui no parque. Eu não escolhi não, não tive uma escolha assim, eu peguei qualquer um e usei. Precisava ter um amortecedor e o meu não tem. Não tive muita escolha não, é aquele lá que eu tava, que eu vi lá no guarda-roupa, falei, vai ser esse aqui mesmo. Esse especialista explica que estudos realizados sobre diferentes tipos de pisada definiram os mais comuns. Por exemplo, esse aqui é um pé plano, ele não tem o arco plantar. Esse aqui, por exemplo, é um pé cavo, ele tem um excesso de arco. E esse aqui é um pé normal, se você quer, tem o arco longitudinal e o arco transversal. O ortopedista alerta sobre alguns riscos. A normal, a pronada e a supinada vão dar, primeiro, falta de rendimento na corrida ou no salto, ou no que você estiver fazendo de prática de exercício. Luciana corre há um ano. Ela teve problemas para encontrar um tênis ideal ao seu tipo de pisada. Eu comecei com o tênis que eu tinha em casa mesmo, depois com o decorrer do tempo eu fui vendo que estava me dando muita dor no joelho e no tornozelo também. Foi onde eu fui procurar uma orientação com o pessoal de uma assessoria esportiva, eles me orientaram certinho e eu percebi que o tipo de tênis influencia diretamente nessas dores que eu tinha. O mercado oferece diversos tipos de tênis para prática esportiva. Algumas marcas têm mais de 10 modelos apenas para corrida. O preço varia, chegando até R$700. Mas nem sempre é necessário gastar tanto dinheiro para obter bons resultados e manter o bem-estar. Não precisa gastar milhões em tênis. Você compra o seu tênis normal e se você notar que você tem algum defeito, procure um ortopedista, que é o médico especializado nesse assunto, e o ortopedista vai lhe receitar uma palmilha adequada para o seu pequeno defeito. Al Pacino é o protagonista da nossa dica de filme de hoje, Perfume de Mulher, um longa que retrata o drama de um personagem cego em busca do sentido da vida. Bruna Zanuto e João Valdevit contam pra gente essa história. No Mandando Ver de hoje, um filme comovente e emocionante. Perfume de Mulher, lançado em 1992, dirigido por Martin Brest, no elenco o incrível Al Pacino, que dispensa apresentações. A história se desenrola entre dois personagens, o tenente-coronel Frank Slade, um militar que ficou cego, e o jovem estudante Charlie Sims, interpretado por Chris O'Donnell, que atuou nos filmes Batman e Robin, Os Três Mosqueteiros e Código de Honra. Charlie, um garoto de origem humilde, aceita o emprego que a sobrinha do coronel Frank oferece para passar o fim de semana com o tio, enquanto ela viaja com a família. O coronel Frank aceitou a ideia da sobrinha, mas não revelou os planos para o final de semana. Assim que a família viaja, ele pega a mala e leva o jovem Charlie para uma viagem inesquecível em Nova York. O que Charlie não sabia era do desejo de Frank no final da viagem.
You said you're gonna kill yourself? What a marvelous place. O filme explora temas como solidão, esperança e amizade, sem contar a trilha sonora, o tango Por Una Cabeza, de Carlos Gardel. O que para mim foi a cena mais marcante do filme. O ator utiliza toda a sensualidade, sutileza e paixão durante a dança com a linda dona, interpretada por Gabrielle Anwar. Longa rendeu o Oscar de melhor ator para Al Pacino e o Globo de Ouro no ano de 1993. Uma das curiosidades em relação ao filme, Al Pacino aplicou uma técnica de não focar seus olhos em nada que estivesse em cena, dando realismo ao personagem cego. A cena do tropeção de Al Pacino em uma lata de lixo em que o ator acaba caindo não foi planejada, foi acidental. O Mandando Ver deixa esta dica. Agora é só estourar a pipoca e apertar o play. Fotógrafos de Ribeirão Preto ensina alunos da rede pública a arte de fotografar. A repórter Verônica Titoto visitou uma das oficinas do projeto e mostra o resultado implantado em uma escola do bairro Ribeirão Verde. Os alunos aprendem todas as etapas do processo da fotografia, mas aqui o equipamento não é de última geração. A fotógrafa utiliza a técnica do pinhole. Nós chamamos aqui no Brasil, nós chamamos de lata mágica. A gente pega uma latinha, pinta ela de preto, faz um furinho com uma agulha, coloca-se uma fita adesiva para fechar e está pronto a nossa máquina fotográfica. Porque foi uma coisa nova, que eu nunca tinha visto. Desde 2010, com o apoio da Secretaria Municipal da Cultura e o MIS de Ribeirão Preto, o projeto Foto na Lata acontece em escolas públicas fora do horário das aulas. Elza diz que as oficinas foram criadas para contar a história da fotografia. A ideia da gente é justamente isso, é lembrar, trazer a consciência de onde veio a fotografia. O branco e preto tem tudo para ser bonito. Então é um aprendizado até para mostrar para eles que tudo que é feito com carinho, com amor e principalmente com arte, na fotografia acaba se tornando uma coisa bonita. Para esta professora, a oficina melhora a autoestima do aluno, além de contribuir na formação social e cultural dos jovens. É muito gostoso ver isso, como que eles mudam, eles amadurecem como pessoa também, a postura, entendeu? Porque a oficina também exige isso de você, né? Uma postura, uma disciplina, um novo olhar. Helena é uma das estudantes que se interessou pelas aulas de fotografia. Apesar de estudar no período da tarde, chega cedo na escola. Vim de moto com meu pai e logo ele me deixou um pouco longe da escola. Tive que descer na entrada do bairro e voltar a pé. É uma coisa que eu falei, eu não quero perder, que é muito importante. Tem tanta coisa ruim atraindo os alunos que quando a gente tem algo diferente, é importante implantar na escola. Mas o trabalho de Elza Rossato não se limita às oficinas. Ela também preside o grupo Amigos da Fotografia. Fundado em 2005, o grupo tem o objetivo de divulgar e incentivar a arte de fotografar. O objetivo dos cursos em si é levar o conhecimento das pessoas à fotografia, principalmente o lado simples, o lado bonito. O Lente Aberta termina aqui. Até a próxima semana!